Hello there! Saudações enclavistas, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal para mais um vídeo. Star Wars Jedi Fallen Order, ao lado de Knights of the Old Republic, é sem dúvida um dos jogos mais celebrados pelos fãs de Star Wars. O jogo trouxe uma história e personagens originais cativantes, respeitou o material original e agradou tanto a crítica quanto ao público. Mas hoje nós não vamos falar do jogo em si, nós vamos falar da possibilidade de Cal Kestis aparecer em live action em alguma série do Disney Plus. Então, bora pro vídeo? Roda a vinheta! Bom, gente, como todos sabem, a Disney anda investindo e muito em Star Wars, em especial em séries live action. Várias dessas séries não trouxeram só personagens conhecidos, mas também originais, como por exemplo o Din Djarin em Mandalorian, o Grogu também. E além disso, alguns personagens foram trazidos direto de outras adaptações live action, como por exemplo a Bo-Katan, a Ahsoka, que Bo-Katan apareceu em Mandalorian em live action, e a Ahsoka também, né? E ela vai ganhar até a sua própria série, não é mesmo? Tendo passado a série do Kenobi e com Andor chegando por aí, vemos que a Disney curte bastante explorar o período da Guerra Civil Galáctica, né? Que é o período da entre as prequels e as clássicas, né? E também, coincidentemente, é o período de Fallen Order. E não só a série do Obi-Wan trouxe referências a Fallen Order, como por exemplo mostrar a Fortaleza dos Inquisidores. Bad Batch, mostrar o planeta Braca, que é onde Cal Kestis passou grande parte da sua vida após a Ordem 66. Nos dando indícios de possibilidade de Cal Kestis aparecer em algum momento em live action. Mas antes de Cal Kestis ter alguma possibilidade de aparecer em live action, eu quero saber de você. Se você já se inscreveu aqui no canal, se já ativou o sininho para não perder nenhum vídeo aqui do Enclave da Força e seguiu nossas redes sociais. Não esquece, hein, galera? Espero vocês curtindo e compartilhando e seguindo o Enclave da Força e ajudando a gente a crescer e trazer mais conteúdos aí para você. Beleza? Mas pedidos de inscrição à parte, o que importa aqui é o assunto do título, Cal Kestis em live action. Não só temos o terreno preparado para uma possível aparição do Cal Kestis, mas também não somos os únicos que quer ter Cal Kestis em live action. O próprio ator que interpreta Cal Kestis em Fallen Order, o Cameron Monaghan, e que vai reprisar o seu papel em Jedi Survivor, disse recentemente em uma entrevista, quando foi indagado se tinha interesse em aparecer em live action, ele disse o seguinte: "Bom, é claro que existe interesse. Isso é tudo que posso dizer." Pessoal, o próprio ator já tem interesse, e ele ainda fala que isso é tudo que ele pode dizer? Aí tem coisa. Aí tem coisa. Então, isso nos acende a possibilidade de Cal Kestis aparecer em live action. E quem sabe até uma série do Cal, hein? Eu gostaria muito de uma série própria do Cal Kestis. Mesmo sonhando alto desse jeito, né? Mas aparição em alguma série de algum outro personagem também é bem-vindo. E vocês? Eu gostaria de saber de vocês se vocês gostariam de uma série do Cal ou gostariam de ver o Cal Kestis em live action em alguma série de algum outro personagem aí. Então, o vídeo de hoje fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, dê seu joinha, comentem, compartilhem, se inscrevem no canal se não é inscrito e seguem nossas redes sociais, beleza? A gente se vê na próxima e que a força esteja com todos vocês. Saudações, enclavistas. Não seja um separatista e nem desobediente como Anakin. Se inscreva no canal e ative o sininho para receber o holocron de notificação. Que a força esteja com todos vocês. Sempre.